After me. É a luz, manda a luz. Vem. Nossa, bonito. Bonito. Esse barraquinho aí. Mel tem pra vender aí. Mel. Olhar para baixo, pro chão.
cadeirinhas para alinhar um pouco a fivela. Afinal de contas, é o último Natal iluminado de 2023. Olha, vamos tirar a foto. Primeiro que a gente volta com uma apresentação riquíssima para vocês. Tudo certo? Vai tirar aí. Vamos passar os momentos afinados. Quero ouvir os gritos, os sorrisos e aplausos para a gente receber o palco do Natal iluminado. Tira duas já. Mano, que rapaz. Vai ficar nítido então. Vamos levantar as nossas crianças. 5 da manhã, liga a mão sem. Vamos girar bem, acabando com o jeito do meio, na de três. O corpo do toca na de três. É, galera, aqui é o Natal de Aracaju. Ano, né? Aí. Olha os diamantes negros. Galina. Peraí. Nossa, aí na frente, tirando foto. Um
é, galera, aqui é o ano, né, iluminado aqui na capital sergipana da Caju. Beleza, então? Eu já tenho o vídeo daqui. Bora. Tô procurando o Wi-Fi. Louco. Eu ia. E não instalou nada, não, foi? Não instalou nada. Aqui tem. Bora. Eu preciso procurar. Vamos lá. Bora. Vai tirar foto aí, não? É, calma. Não pode ser. Deu seu. Olha o brinquedo da criança aí. Não paga pra testar, não, só paga pra levar. Olha o brinquedo da criança. Vai tirar ele, não? É, sim. Vai tirar a foto lá, ele tá chamando você. Hã? Ele tá chamando você. Vai, Nath. Segure. Bora. Vai dar uma olhada. Vai lá, tá, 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 t
Já. Tome. Bora lá, tirar daqui, fica aqui. Fica aqui pra gente tirar um aqui, os três. Fica aqui, Jess, no meio. Aqui. Tira ali também.